Boa tarde, pessoal. Aqui representando a diretoria, na qualidade de vice-presidente, diretor de futebol, apresentando hoje duas contratações do Botafogo. À minha esquerda, o Isaac, um atacante de área, artilheiros nos clubes por onde passou. E à minha direita, o Carlos André. O ano passado jogou contra o Botafogo duas vezes, as duas vezes teve grande atuação. E o Botafogo vinha já monitorando esses dois atletas já há algum tempo. Eles foram prospectados pelos membros da diretoria já alguns dias atrás e as contratações foram concretizadas. Eu espero que vocês tenham um rendimento aqui no Botafogo bem superior do que vocês tiveram nos outros times, que vocês tenham faro de artilheiro, porque o Botafogo vai precisar muito de vocês para poder conseguir o objetivo nosso, que é o acesso à Série C do Campeonato Brasileiro. É uma oportunidade que vocês vão ter de jogar num clube que tem camisa, que tem uma torcida que cobra muito e que vai exigir muito de vocês. E eu espero que vocês aí tenham supremacia para poder realizar aí os seus objetivos aqui. Vou passar a palavra a cada um de vocês. Primeiro para o Carlos André. Ô Carlos, você atuou, né, pelo Gama, né? Você, o Botafogo, jogou lá no Mané Garrincha, jogou aqui contra o Gama. Você chegou a atuar alguns jogos pelo Gama. Mas o que chamou muita atenção também foi essa sua passagem pelo craque de Catalão, quando você enfrentou o atual técnico do Botafogo, o Márcio Fernandes. Você acha que isso foi fundamental para você nessa sua chegada ao Botafogo? Para esse acerto, foi esse Campeonato Goiano que você fez? Primeiramente, boa tarde. A passagem pelo Gama foi muito bom, porque o Gama já tinha uma história também. Aí tive o privilégio de disputar a Série D contra o Botafogo lá, Mané Garrincha, onde pude fazer o meu melhor. E já no craque foi onde eu tive uma sequência maior de fazer mais jogos, de ter a confiança do professor. E joguei até inclusive contra o Vila Nova, contra o professor Márcio. E inclusive tentei dar o meu melhor. E graças a Deus, agora eu estou aqui no Botafogo, agora meu pensamento é aqui. Carlos, bem-vindo, uma boa tarde para você. Eu queria te perguntar as suas características, né? Porque quando você, eu me lembro quando você jogou no Gama, você jogou como mais um meia, né? Quando você entrou nas duas partidas, né? E aí você foi rotulado como meia atacante. Qual que é a sua função dentro de campo? Qual que é a função que você prefere fazer? Qual que você vai servir para o Márcio Fernandes aqui no Botafogo? A minha característica é mais de atacar. Eu sou aquele jogador muito agudo. Só que eu sou meia atacante porque eu toco mais, dou mais assistência do que faço gols, né? E inclusive na minha carreira sempre foi assim. Eu sou aquele cara que pega a bola, tem um mano a mano que eu sei que eu posso ganhar, eu vou para dentro, mas sempre pifando meus companheiros e pifando os atacantes de fazer o gol. Eu queria saber de você a respeito da sua formação. Conta para mim onde é que você começou a jogar, qual foi um pouco da sua história. Primeiramente eu comecei no Madureira, né? Comecei nas bases ali, depois comecei profissional. Aí depois fui pro Duque de Caxias, me profissionalizei. Aí depois do Duque de Caxias passei no Boa Vista, onde eu vim destacar bem, que eu vim parar no Marília em 2008. Disputei o Campeonato Paulista, disputei a Série B pelo Marília. Aí depois daí segui no Mesquita, fui pro Icasa, Guarani de Sobral. E depois estava jogando Macaé também, disputando pelo Macaé a Série C. E até chegar ao Gama, pelo Formosa, que fui destaque do Campeonato Candangão no Formosa e fui pro Gama. E do Gama fui para o craque. Carlos, como é que, primeiro, seu contrato com o Botafogo vai até quando? E o que representa, você já falou esses vários clubes, hoje você está vestindo a camisa de um Botafogo que ali está numa Série C, também figura entre os principais clubes do estado de São Paulo. Meu contrato vai até o final do campeonato aqui. Eu acho que para mim foi a realização de um sonho de chegar até o Botafogo, um time que tem uma grandeza no interior de São Paulo. Eu fico muito feliz assim por a diretoria me apoiar, a comissão técnica também me ajudar a chegar a esse objetivo que é chegar aqui no Botafogo. O Carlos,
É inevitável, né, que quando o anúncio da sua contratação, houve até algumas polêmicas aí com relação ao número de jogos, o que eu concordo que foi até um pouco injusto, porque o Gama jogou poucos jogos também na Série D, você não tinha como jogar mais, você acabava o campeonato, né? Como que você viu isso? Como que você sentiu isso? Aumenta a tua responsabilidade agora com a camisa do Botafogo? Ou você ficou totalmente alienado disso e vai prestar os seus trabalhos, seus serviços normalmente? Ah, as pessoas não entendem que a gente vem sempre batalhando para chegar e fazer o melhor. Infelizmente, não peguei grandes equipes que tinham um calendário maior. As pessoas ficam julgando, mas se não tiver crítica, né, como é que a gente vai saber que a gente está muito bem? Ah, mas agora é pensar aqui no Botafogo, sabendo que as críticas vão acontecer e a responsabilidade todo mundo vai ter quando chega aqui, né? Querendo ou não, a grandeza que tem o Botafogo, com a torcida também, que é muito grande. Mas agora é pensar o objetivo aqui, fazer o meu melhor, e todo mundo vai ver. E quem falou vai ter que ver agora e vai ter que aplaudir. Mas, Isaac, boa tarde, seja bem-vindo a Ribeirão Preto. Parece que esse flerte, esse namoro Isaac e Botafogo não é de agora, né? Já é de algum tempo. O Botafogo já tentou trazê-lo outras vezes, né? O que que não deu certo as outras vezes e o que te levou agora a aceitar a proposta do Botafogo? Primeiramente, boa tarde, né? Eu estava disputando o Campeonato Catarinense e quando eu recebi o convite de vir disputar o Paulista e a Série C. Acabou que a gente não entrou em acordo com o clube lá de Santa Catarina e acabou a gente não vindo aqui para o Botafogo. Mas que já vinha já a gente conversando em decorrer do campeonato a minha vinda para cá para disputar a Série C. E graças a Deus deu certo e estou aqui, estou feliz e espero fazer um bom campeonato. Boa tarde, Isaac. Eu também queria saber de você a respeito da tua formação, onde você começou, qual que é a tua história aí nessa vida de esporte? A minha história começou no Ceará, né? Na equipe pequena do Campeonato Cearense. E em 2009 foi onde eu saí da capital cearense e fui para o América de Natal. Foi onde eu me destaquei, fui vice-artilheiro da Série B naquele ano. Foi aí que eu fui vendido para o futebol chinês, retornando para o América, depois saindo, indo para o CRB, ano passado. E agora disputei o Paulista pelo Red Bull, ano passado, e fui para o CRB. E agora disputei o estadual pelo o Inter de Lages, de Santa Catarina, e agora aqui no Botafogo. Isaac, bem-vindo ao Botafogo. Você chega para ser aí um camisa 9, né? Um cara que faz gols, porque o seu currículo já diz isso, na América de Natal, principalmente, onde você teve uma excelente passagem. E a camisa 9 do Botafogo nos últimos anos tem tido problemas, né? O Giancarlo passou aqui em 2015 e não foi bem. O Nunes, em 2019, na Série D, fez alguns gols muito importantes, mas depois não entrou numa fase boa. E agora vem aí o Isaac, o alemão também está aí disputando essa camisa. Mas esse histórico negativo de camisas novas do Botafogo aumenta a sua obrigação na passagem aqui pelo clube? Com certeza, eu estava acompanhando o Botafogo no Paulista, né? Eu vi o drama que o Botafogo passou, né, no Campeonato Paulista. E a responsabilidade aumenta, até porque se tratando do Botafogo, na grandeza que é, e vai brigar por coisas maiores no campeonato. Então, certeza que a gente vai ter muita responsabilidade de campo. Espero estar ali à disposição, bem, para poder ajudar meus companheiros e ajudar principalmente ao clube Botafogo. Você chega com alguma meta de gols ou você vai primeiro jogar para a equipe, depois? Porque todo atacante, quando começa um campeonato, ele coloca uma meta. Pô, eu quero fazer 6 gols nessa competição. Você tem essa meta na cabeça ou não? Em Santa Catarina eu queria ter terminado com 10, né? Que o artilheiro terminou com 9, né? Acabei terminando com 7, não pude ultrapassar. Mas agora numa Série C, um campeonato bastante disputado, bastante brigado. Espero estar aí ajudando com meus gols. Espero fazer muitos gols e dar muita alegria à nossa torcida. Nós estamos aí há praticamente 15 dias da estreia do Botafogo na competição, né? Fisicamente, até a resposta, até também vai, a pergunta vai para o Carlos André.
fisicamente você se encontra aí, em que status, né? Se vai dar para já para estar à disposição na estreia, se já vai começar a trabalhar com bola, como que está a sua condição física e técnica já para a estreia, tanto sua, depois eu gostaria de saber do Carlos André também. Meu último jogo foi no dia 24, né, contra o Avaí. E agora nós estamos fazendo uma parte física aí, e trabalhando na academia para a gente estar bem e, quem sabe, na estreia. Mas se não der na estreia, tem o campeonato aí, o campeonato é muito longo, a gente espera estar à disposição. Eu queria fazer uma pergunta para os dois. Como que vocês fazem para se adaptar a tantas mudanças que ocorrem na carreira de vocês, que o Isaac, não, o Carlos André fez uma... Eu pedi para ele falar sobre o histórico dele, ele me falou 7, 8 times. Você também, Isaac. Como que vocês fazem para se adaptar, por exemplo, hoje, no Botafogo? Vocês precisam de um jogador que vocês conhecem? Qual que é o mote que vocês têm para se enquadrar rapidamente e em 15, 20 dias começar a jogar, ter um rendimento alto? Aqui eu já trabalhei com Danilo, né? Danilo Bueno. E já cheguei, a gente já se turmou. Grupo bom, um grupo que está querendo chegar longe. Então a gente é o dia a dia conversando, é nos treinamentos, no aquecimento, o dia a dia conversando um com o outro para saber a característica do jeito que joga. Mas quando eu cheguei aqui eu já estou com a voz já diferente, porque eu estava num frio lá em Santa Catarina, né, na cidade que eu estava, chegava a 3 graus, e aqui está o calor que é, né? Então acabou me baqueando um pouco. Mas aí não chega ao frio de Santa Catarina, né, que eu tava pegando lá, né? Mas aí a adaptação, ela acontece ao dia a dia, como eu falei, conversando um com o outro, que a gente chega um ao acordo. Quer dizer que precisa ter um companheiro, né? Alguém que conhece para facilitar. E você, Carlos? Aqui eu já não conheci ninguém, mas é bom que você vai chegando, ó. Um cara sempre conhece um cara que você jogou lá, entendeu? Aí antes de você chegar já passa informação. E alguns times no vestiário tem sempre aqueles caras que é mais solto, mais tranquilo, mais da resenha. E quando um cara gosta, ele chega, já começa a entrosar, parece que já está uns 20 dias, mas é assim que a gente acontece. A sua condição física para a estreia, como é que você está? Então, eu estava assim que terminou o campeonato lá, aí eu comecei a treinar, mas não é a mesma coisa. Mas eu estou trabalhando firme e forte para tentar, pelo menos, ir para o jogo já com uma forma muito boa, né? Ô Carlos André, você demonstra ser muito descontraído. A gente vê que você, como diz da turma, né, das quebradas aí, né? Seu futebol também se assimila a isso também? Um futebol descontraído, alegre, para cima? É, eu sou muito descontraído, sim. Gosto um pouco da resenha no vestiário, ainda mais com os caras mais soltos. Ah, porque se eu não tiver isso, eu não vou produzir, porque eu sou aqueles jogadores que tentam muita atitude dentro do campo, né? Que eu pego, vou para cima. Então, se eu não estiver bem comigo mesmo, eu não vou conseguir dar o melhor pro time. Mas isso aí vem já do vestiário, o clima bom, que você vai pro campo já tranquilo. E, claro, com a diretoria, a comissão te passando a tranquilidade, acho que tudo fica mais fácil. Passando uma pergunta para o Isaac. Isaac, você chegou no sábado passado, né? Eu queria perguntar para você, porque no sábado passado houve uma grande reformulação na diretoria que tinha acabado de ser formada. Você sentiu isso quando você chegou, quando você foi lá conversar? Você falou, opa, acho que tem alguma coisa de errado aqui nos bastidores. Você viu e você detectou essa confusão que estava tendo e agora já está um pouco mais calmo? É complicado falar do que aconteceu aqui, porque... As duas pessoas que me ligou, cheguei aqui, não estava mais aqui, da diretoria, e eu não sei o porquê, mas isso aí é entre a diretoria, nós apenas entramos dentro de campo para jogar, e eu espero que eles, entre eles, conversem, entrem em um acordo para que o Botafogo ganhe com isso. Essa sua contratação, a gente chegou até a ter acesso aí, a sua conversa com o Virgílio Pires Martins. Foi através do Virgílio, os contatos para os seus acertos, todos os finais aí? O professor Márcio já tinha
estavam me querendo levar para o Vila. É, não aconteceu, não deu certo, não entrou em acordo e acabou que ele vindo para o Botafogo e a conversa continuou. E o Vigílio, a gente entrou em contato comigo, a gente ficou conversando bastante a respeito, contando as histórias do Botafogo, o projeto que ele está querendo para essa Série C. E a gente agarra esse projeto e vem aqui para poder ter mais um acesso com o Botafogo, já que o Botafogo vem no acesso aí numa Série D. A gente espera botar o Botafogo na Série B, se Deus quiser, para a gente galgar altos frutos lá na frente.